Filho da puta. Ô, Guiainha! Piranha. Ô, Guiara! Cadê você, piranha? Yara! Que aí é tomando um show, gente. Que quenga vagabunda. Tomando banho de sol. Ai, sem vergonha. Ô, Luna. Cara de mal é essa aí? Ordinária. Ô, Budinho, já tomou a vacina? Já tomou a vacina? Ah, tá.